São mais de 80 caminhões com cargas de cigarros contrabandeados, apreendidos em um ano e meio só em Goiás. A maioria veículos roubados ou furtados que foram adulterados, o que dificulta o trabalho da polícia para identificar o verdadeiro dono da carga trazida ilegalmente para o país. A gente tem que realmente coibir o contrabando, porque o contrabando de cigarros, a gente não tem que enxergar ele só como um contrabando. Tem outros crimes conexos, né? Tem o roubo de veículos. Tem a lavagem de dinheiro, tem a formação de quadrilha. Né? Então a gente tem realmente que combater isso e a gente vem verificando que é, a gente está conseguindo trazer mais eficiência a esse combate. Esta carreta apreendida em Anápolis está lotada de caixas com milhares de maços de cigarro. Segundo a polícia, a carga saiu de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, e seguiria até Brasília. O motorista foi autuado em flagrante por contrabando. Os números passam de milhões. Só em Goiás, em 2018, foram mais de 15 milhões de maços de cigarros contrabandeados trazidos aqui para uma rota que passa dentro do nosso estado, em caixas como essa, dentro de carretas, muitas vezes roubadas ou furtadas e adulteradas. No país, 270 milhões de maços de cigarro, o que representa cerca de 2 bilhões de reais de prejuízos para a economia do país. Goiás é a terceira rota mais usada pelos contrabandistas, com cargas que saem do Paraguai. No último mês doze carretas foram apreendidas no estado mas o grande mal que a gente vislumbra nessa condição é o prejuízo que a nação tem a questão da indústria a redução da geração de empregos a questão da saúde humana porque são produtos de má qualidade mas principalmente porque uma nova modalidade criminosa é incentivada pelo contrabando que é o roubo de veículos de cargas com números tão altos em apreensões até a Receita Federal encontra dificuldades para incinerar os milhões de maços de cigarro. Só os primeiros quatro meses já prova que é, já mostra para a gente que já houve um incremento de mais de 300% nas apreensões de cigarro. Né? E a, a nossa capacidade de incineração, por enquanto, está aquém da, do, do volume que está entrando.